Olá, eu sou o Hernani Júnior, pastor auxiliar aqui da Igreja do NASP Engenheiro Coelho. E estamos para mais esse encontro, onde estudaremos a lição da Escola Sabatina, a cada semana. E você é nosso convidado. Eu já peço desde agora que você se inscreva no nosso canal do YouTube da Igreja do NASP Engenheiro Coelho, ative as notificações, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Tenho certeza que seremos muito abençoados ao recapitular o estudo da lição da Escola Sabatina. E esse trimestre temos um assunto muito gostoso, um assunto para falar sobre família. O título da lição, Estações da Família. E para a primeira lição, na qual faremos a abertura hoje, o título é Os Ciclos da Vida. E o verso para memorizar da semana está no livro de Eclesiastes, no capítulo 3, no verso 1, que diz assim: tudo tem seu tempo determinado, e há tempo para todo propósito debaixo do céu. Palavras fantásticas de Salomão, na maturidade da sua vida. Já tinha sabedoria o suficiente para entender o que estava escrevendo, que faz parte de uma leitura maior. Então eu convido você a acompanhar a leitura na íntegra desse texto, que está em Eclesiastes, capítulo 3, do verso 1 ao verso 8. Acompanhe comigo. Há tempo para todo propósito debaixo do céu. Há tempo de nascer e tempo de morrer. Tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou. Tempo de matar e tempo de curar. Tempo de derrubar e tempo de construir. Tempo de chorar e tempo de rir. Tempo de prantear e tempo de saltar de alegria. Tempo de espalhar pedras e tempo de ajuntar pedras. Tempo de abraçar e tempo de deixar de abraçar. Tempo de procurar e tempo de perder. Tempo de guardar e tempo de jogar fora. Tempo de rasgar e tempo de costurar. Tempo de ficar calado, tempo de falar. Tempo de amar, tempo de odiar. Tempo de guerra, tempo de paz. Encontramos nas palavras de Salomão todo o ciclo da vida humana. Desde seu nascimento, sua infância, maturidade e morte. Em Gênesis capítulo 1, nós encontramos a origem de todas as coisas, como tudo começou, como tudo teve início, e o início de tudo foi Deus. Deus é o início, é o agente causador de todas as coisas. Ele é o princípio de tudo. E Deus criou tudo de uma forma ordenada. A partir do verso 3, nós encontramos Deus dando qualidade às coisas, quando diz assim, olha, e viu Deus que era bom. Isso acontece 7 vezes em todo o período dos 7 dias da criação. Mas no 6º dia, quando Deus vê tudo pronto, nós encontramos Deus dizendo, e foi muito bom. O que nos chama a atenção para a ocorrência do 4º dia, quando Deus diz da seguinte forma, a partir do verso 14. Acompanhe comigo, Gênesis 1:14. Disse também Deus, haja luzeiros no firmamento dos céus, para fazerem separação entre dia e noite, e sejam eles para sinais, para estações, para dias e para anos. Nós encontramos Deus mesmo antes de criar o homem, criando já ciclos, sendo esses ciclos marcados pelos grandes luzeiros. Nós encontramos Deus criando um ciclo de horas, formando um dia. Deus criando um ciclo de dias, formando uma semana. Um ciclo de semanas, formando um mês. Um ciclo de meses, formando um ano. E assim, tudo sendo feito em ciclos. E quando o homem é colocado diante de toda essa criação de Deus, ele já é inserido em ciclos. Nós percebemos a organização de Deus, um Deus organizado, que separou tudo por dias na sua criação. Tudo feito para demarcar os ciclos. Um Deus que trabalha com ciclos desde o início, desde mesmo da criação do homem. A vida é feita de ciclos. E nós temos pelo menos 5 ciclos na vida do ser humano. O primeiro deles, Salomão cita em Eclesiastes capítulo 3, verso 2, que é o nascimento e infância. Nós temos o segundo ciclo, que é a juventude, citado em Gênesis capítulo 21, verso 8. A maturidade, citado em Salmos 71, verso 5. E a fase mais idosa e a morte, no Salmo 90, verso 10.
Infelizmente, não são todos que fecham esse ciclo. Alguns nascem, mas não chegam à infância. Alguns chegam à infância, mas não conseguem chegar à maturidade. Depois que o pecado entrou na história humana, os ciclos nunca mais foram perfeitos. Não são todos que têm a oportunidade, no ciclo de sua vida, de conseguir uma carreira feliz, de ter uma saúde, de ter um amor, dividir a vida com o cônjuge, de ter filhos. Depois que o pecado entrou, as coisas não foram mais como Deus planejou. Mas Deus está acima de todas essas coisas, cuidando e amparando tudo isso, participando de cada ciclo da vida humana. Deus está lá. Nos momentos de vitória, nos momentos de tristeza, Deus sempre está presente. Nem sempre sentimos a presença de Deus, mas precisamos ter a certeza que mesmo sem sentir, Ele está lá, porque foi Ele que desenvolveu esses ciclos e Ele sabe do que precisamos em cada ciclo da nossa vida. Deus sabe o que nós precisamos. Como comentei, depois que o pecado entrou na história da humanidade, os ciclos não foram mais completos, pelo menos para a maioria. E o inesperado pode acontecer. Um exemplo disso é a vida de Jó. O texto bíblico já começa dizendo que Jó era um homem íntegro, um homem que se preocupava com a religião na sua casa, quando cita que ele sacrificava para todos os filhos. Mas houve um momento na vida de Jó, em um só dia, vai dizer o texto bíblico, e está em Jó capítulo 1, do verso 13 ao verso 19. Em um só dia, Jó perdeu seus bens, seus filhos e tudo que tinha. Ah, que dor! Nós estamos acostumados a abraçar as pessoas quando perdem entes queridos, mas só sabe a dor da perda quem já perdeu alguém. As pessoas nem sempre conseguem manter o ciclo de sua vida depois que sofrem algo inesperado. Alguns pais nunca mais conseguem ser os mesmos depois que perdem seus filhos. Alguns filhos são tomados para outro rumo quando perdem seus pais. E o ciclo não se torna completo. Histórias são mudadas. Coisas ruins acontecem a pessoas boas. E às vezes coisas boas acontecem a pessoas ruins. Deus está acima disso tudo. O que manteve Jó firme foi sua comunhão com Deus, que desde o início é demonstrada no texto da Bíblia. E interessante também que mesmo estando ele só com sua esposa, no momento de que mais precisava de apoio, ele não encontrou em sua mulher. Isso está registrado no livro de Jó, no capítulo 2, do verso 7 a 9, quando o conselho da sua esposa é: Jó, amaldiçoa teu Deus e morre. Nem sempre é fácil manter firme no desenvolvimento da nossa vida quando não podemos contar nem com o apoio dos nossos familiares. Por isso, meu querido, minha querida, você que nos ouve, nos escuta, tenha Deus no centro da sua vida. Faça Deus o principal em todos os ciclos da sua vida, porque Ele é o único que pode sustentar você, até mesmo quando a família te abandona. Estávamos falando dos ciclos, eu até citei alguns deles, e você se lembra. Mas na transição desses ciclos, algo acontece de fantástico. Nós temos, por exemplo, a situação de Saulo, um jovem estudante de teologia, um estudante da Bíblia. Estudava com vontade, cheio de boas intenções, com um conhecimento fantástico, invejável, recebido por Gamaliel, seu tutor, ao ponto de pedir até cartas para perseguir e matar aqueles que vivessem de maneira contrária ao que ele tinha aprendido. Ele estava numa fase da vida com muita vontade. Quem sabe a juventude, onde tudo é intenso, tudo tem que ser naquele momento, onde todos os sentimentos parecem estar conflitando ao mesmo tempo. Até que o que muda na vida de Saulo é o seu encontro com Cristo. Enquanto ele ia o seu caminho para cumprir sua missão, há um encontro. É Ele, Jesus Cristo, aparece. Paulo, ou melhor, Saulo, cai ao chão e agora se comunica. Jesus Cristo se comunica com Saulo.
Fala com ele. A voz que deve ter misturado tudo na cabeça de Saulo. Ele não entende mais nada. Tudo que conhecia até agora se tornou confuso. Recebe uma cegueira. E durante 3 dias, sem ver nada, ele enxerga tudo. É quando usa todo o seu conhecimento. Não simplesmente para fazer aquilo que acha ser certo, mas para fazer aquilo que Deus mostra ser o certo. As coisas ganham sentido na vida de Paulo quando ele tem um encontro com Cristo. E ali, um ciclo da sua vida passa. Porque aquele perseguidor, aquele homem que, para defender Deus, até mataria alguém, se torna um pregador da graça, da misericórdia, da justificação pela fé, da salvação. Sabe, quando se muda um ciclo da nossa vida, coisas boas acontecem. Infelizmente, nem todos se atrevem a viver cada ciclo de cada vez, pois nós temos ainda homens que vivem como se fossem juvenis. E também encontramos juvenis que têm responsabilidade de homens. Como seria bom se nós conseguíssemos dar a cada ciclo da vida a responsabilidade necessária. Os ciclos da vida são marcados pelas interações que temos com as pessoas. Por exemplo, para uma criança, um juvenil, a maior referência sobre Deus que ele pode ter são seus pais. O pai é o grande herói, a mãe é a grande heroína. E toda a forma, tudo que ele entende sobre Deus, ele aprende no relacionamento dele com os pais. Se eles encontram pais frios e distantes, é essa forma que ele vai enxergar Deus na mente dele. Os pais têm uma grande responsabilidade, grande mesmo, de formar as bases da adoração na mente dos filhos. Infelizmente, alguns não se importam com isso. Se importam apenas com sua própria vida. Não entendem que quando têm filhos, a responsabilidade não é mais sobre a própria vida, mas na construção do caráter e na visão de Deus que os filhos terão. Por isso, querido pai, querida mãe, sobre nossos ombros tem uma responsabilidade tremenda, porque a forma com que nos relacionamos com os nossos filhos vão dar a eles a base da forma que irão se relacionar com Deus. Por isso, passe tempo estudando a Bíblia a respeito de como Deus se relaciona com seus filhos, de como Deus se relaciona com você. Respeite os ciclos da vida dos filhos. Existe um momento que eles dependem muito da gente, que é na infância. Existem outros momentos que eles se acham independentes, mas é um momento que mais precisam do apoio dos pais. Da infância à juventude, nossos filhos serão aquilo que nós ensinamos para eles que eles devem ser. Da juventude à maturidade, os nossos filhos serão aquilo que entenderam que nós somos. Ensinamos nossos filhos por semelhança e por contraste. Essa é uma informação importante, porque o seu filho e o meu filho, minha filha, aprende pelo que nos vem fazendo e não simplesmente pelo que falamos. E são essas interações que criam o desenvolvimento do caráter dos nossos filhos. Sabe, querido pai, querida mãe, querido amigo que nos ouve, é muito importante entendermos como Deus interage com a família. Deus é o centro. Ele precisa estar envolvido em cada ciclo familiar. Deus precisa estar em cada momento, sendo participado e participando. Eu espero que, ao você recapitular essa lição, você reflita sobre a sua vida e entenda que talvez o que você está passando agora faz parte do ciclo da nossa vida. A confusão, a dúvida, faz parte dos ciclos da vida. Quando estudamos a Bíblia, entendemos do relacionamento nosso com Deus e Deus conosco. E é nesse momento que entendemos aonde estamos no ciclo da nossa vida. Meu desejo é que você entenda em que parte do ciclo da vida você está. Encontre-se a si mesmo e assim tenha também um encontro com Deus. Eu quero orar com você. Feche seus olhos. Bom Deus, abençoa, Senhor, o nosso lar. Abençoa, Senhor, o nosso ciclo familiar.
Ajuda-nos, Pai, a entender a importância de ter o Senhor no centro, a importância de participar o Senhor da nossa vida e saber que a nossa família e as estações da nossa família dependem da Tua permanência conosco. Abençoe esse amigo, ó Pai, que assiste esse vídeo. Dirige a vida dele e ilumine os seus caminhos. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. É aqui que nos despedimos. Mas não para por aí. Compartilhe esse vídeo, deixe seus comentários, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal, ative as notificações e semana que vem nós temos mais um encontro. Deus abençoe você. Amém.